Depois de conhecer essa técnica, um marceneiro passou a montar diversas peças sem depender de pregos ou parafusos aparentes. Com um encaixe simples e muito bem planejado, as partes ficam firmes, alinhadas e com um acabamento muito mais limpo. O método utiliza apenas a própria madeira para criar uma união resistente. Uma solução inteligente que impressiona pela simplicidade e pela eficiência.